O fato de que Bang Bang, assim como os filmes desta mostra, serem exemplos de esta busca de um cinema que não se adaptou, né, às convenções e nem à censura e nem a todos os constrangimentos que eram próprios a quem se dispusesse a fazer filmes, principalmente de longa-metragem, depois de dezembro de 68. Boa parte dos filmes que a gente está assistindo nesse período agora, nessa mostra, está pautada por esta atitude. O que levou a toda uma discussão em torno do epíteto marginal, né, que não é aceito pelos cineastas. Todos eles têm uma tendência a resistir muito e até às vezes se irritar com esse rótulo que ficou. Porque eles, mais do que ninguém, sabem propriamente que não se tratava de uma atitude de opção pela marginalidade, nesse sentido de que estivessem de uma forma gratuita se dirigindo para um tipo de status dentro do campo cinematográfico, cultural, social, etc. Quer dizer, o que houve foi a situação, né, institucional, política, econômica, no campo da própria cultura, e essa questão da censura, que era de caráter policial de um lado e era de caráter também econômico de outro, porque a gente sabe como é que funcionavam e funcionam até hoje os mecanismos todos de distribuição, exibição e os imperativos de mercado. Então, na verdade, essa questão do epíteto, ela está muito mais vinculada, como eu já disse, às condições dentro das quais se trabalhava do que propriamente a um gesto gratuito, digamos, né, de exclusiva escolha, opção. O que houve foi a coragem de se fazer os filmes que se achava que devia fazer porque correspondiam a um gesto de expressão, a um gesto de afirmação, né, de uma estética, afirmação de uma cinefilia e afirmação de valores humanos que estão muito bem expressos, né, nesta série de filmes que a gente está assistindo e que hoje tem Bang Bang como ponto do nosso debate. Bom, o que Bang Bang tem de particular dentro disso? É talvez, ou digamos, com certeza, o filme mais rigoroso do ponto de vista formal, não é? É um filme que trabalha a ruptura, não é, bastante radical das convenções, mas trabalha essa ruptura deixando muito claro um domínio, não é, bastante nítido dos instrumentos à disposição do cineasta, seja a utilização de câmera, naquilo que significa enquadramento, naquilo que significa a composição do quadro, não só em termos dos seus limites, mas em termos do tipo de imagem que se põe em foco, a montagem, a relação imagem-som, e esta forma de trabalhar com a justaposição, não é? E de se recusar a trabalhar dentro de uma ideia, de uma narrativa que progride, que tem começo, meio e fim. Ou seja, o filme é interessante por essa tensão que ele guarda dentro dele. E nisso ele é diferente da grande maioria dos filmes desta tendência, vamos dizer assim, porque a gente tem filmes que trabalham com parentes claros, né? Tem filmes que são feitos de planos sequências, tem filmes que trabalham com esta recusa do cinema narrativo dramático, com a justaposição de situações que são embaralhadas de forma a que se imagine, né, uma outra possibilidade de montagem que traria um outro embaralhamento e seria algo às vezes equivalente. Um pouco como está explicitado nesse filme a questão do mágico identificado com a montagem.
mágico veio com todos os seus atributos, ele vem com o baralho, ele vem com a pomba, ele vem com a sua indumentária convencional, e há um momento em que fica clara essa relação entre magia e montagem, né? Lembrando, enfim, os próprios inícios, né, da ficção cinematográfica, e fazendo até uma homenagem, se vocês quiserem, ao Méliès, né, como o grande cineasta que ficou, né, associado a essa ideia do truque, né, de fazer aparecer, desaparecer as coisas. É um retorno a esse prazer, né, de evidenciar o aspecto mágico desse processo de montagem, e isto é exercido ao longo do filme inteiro, né, como o baralho que cai do bolso do mágico, e o filme, na verdade, tem esse aspecto lúdico, né. Enfim, em todos os parâmetros a gente pode encontrar uma presença muito clara dessa tensão entre recusa de convenções e domínio muito nítido dos recursos, né. Há um trabalho muito nítido em termos da simetria, de uma simetria que inclusive se exerce até no plano da sucessão, não apenas no plano da composição, porque a gente pode trabalhar com aquela primeira imagem, enfim, primeiro plano sequência, que é o da viagem de táxi. Entra aqui. Agora não dá mais, por que não pediu antes? Como que não dava, velho? Você tinha... Não dava, já tinha atravessado a avenida, não viu? Faltava 10 metros pra chegar na rua quando eu falei. Faltava, então corre. Vira na outra. É o máximo de velocidade que você dá? Não, esse cara tá 200, não tá vendo não? Que 200? Tá 40? 40 porque eu não tô aqui achando a segunda. Que é uma metáfora para o filme inteiro, porque o que é? O cineasta é o condutor, o cineasta é aquele que, enfim, está conduzindo o processo. E ali a gente tem, de maneira bastante hilária, né, quer dizer, uma situação na qual há uma desconversa e um desentendimento absoluto com relação ao rumo a ser tomado. E o mais curioso é que quem deveria dizer qual é o rumo é aquele que reclama que não há rumo, que é o passageiro, né? Então há toda uma brincadeira em torno desta questão: quem conduz, como que se dá essa desconversa, e como que nesta primeira situação que nos é trazida, já o plano sequência define esta tensão entre um rigor, né? É um rigor, a câmera é colocada num ponto estratégico, bem simétrico, há um uso da grande angular que aumenta a ilusão de profundidade, e ao mesmo tempo, da parte dos atores, existe essa comédia que é um pouco desajeitada. E a gente pode voltar a falar sobre isso, né? A extrema, né, competência com que a câmera, não é, nos dá a ver tudo o que no filme nos é dado a ver, em contraposição ao fato de que, optando por essa chave mais cômica, não é, há uma tendência no filme a nos colocar diante de personagens que são grotescos, né? Quer dizer, nós temos a família, digamos assim, né, o travesti, há essa identidade entre uma pequena quadrilha, um grupo de gangsters, que ao mesmo tempo é uma família, né? E essa identidade, família, gangsterismo, né, é uma forma muito sutil pela qual o Tonati retoma um tema que aparentemente está fora do Bang Bang e que está em todos os outros filmes da época, que é a questão da família. Né? Matou a Família e foi ao cinema, Sagrada Família, né? A Família do Barulho, enfim, há uma série de outros filmes em que, embora a família não esteja no título, né, a gente sabe muito bem o quanto para esta geração, né, havia esse processo pelo qual se afirmava, né, a experiência cinematográfica, a viagem, se afirmava um mergulho no mundo da rua, no mundo da sociedade, né, e se fazia uma crítica a todos os aspectos relacionados com a tradição moral que era cristalizada na família, com o patriarcalismo, com tudo aquilo que, não é, marcou muito, né, um legado que os anos 60 nos deu, né, nessa direção de libertações, né? E isso está nos filmes todos, não só brasileiros, tá, que os cineastas brasileiros não estão sós, né? Há um mesmo tipo de afirmação da cinefilia e da liberdade de fazer cinema como uma espécie de opção de vida, né, e que se opõe ao dado da família. Isso está lá no Truffaut, isso está lá no Godard,
não é? Isso está no Pasolini de uma forma mais mítica, mas está, enfim, naquele cinema com o qual, acredito, os jovens brasileiros estavam dialogando quando fizeram os seus filmes, principalmente mais para o final da década. Então, essa identidade entre esses gangsters grotescos, cômicos, não é, que são um pouco retirados de uma espécie de loja de desmonte ou de sucata industrial, eles estão ali como aquelas peças de automóvel, como aqueles capôs na parede. É curioso isso, quer dizer, eles são um pouco que buscados pelo cineasta num armazém, numa espécie de almoxarifado do cinema, né? Do qual eles são retirados, né? E retirados de forma já paródica, né? E que define claramente qual é a regra do jogo. Nós vamos trabalhar com este repertório, nós vamos trabalhar com esses elementos, né? Que nos podem levar a determinados clichês narrativos, que nos podem levar a determinados clichês quanto à composição das personagens, etc. Né? Então eles são uma mistura de Três Patetas, se vocês quiserem, são uma mistura de personagem chanchada brasileira, né? E, ao mesmo tempo, né, eles são uma família que está pautada por duas ações simultâneas. Uma é a perseguição, que nos leva diretamente ao nosso personagem, que é o Pereg. Oi que eu ia dizer? Claro que não. Ué, você não disse oi? É lógico que era oi que eu tinha que dizer. Você fala oi, a pessoa que ela responde oi. Você não diz oi. Isso não quer dizer oi. Por que você fez isso? Porque você achou que eu tinha falado muito baixo. Você dormiu. Que é a figura supostamente da vítima, né? E uma perseguição, por outro lado, que não dá para levar a sério, porque ela está toda descontínua, ela tem lances, né? Ela tem momentos em que ela se afirma, momentos que ela se dissolve, né? E tem ao mesmo tempo uma coisa que nos lembraria, e aí, curioso isso, nos lembraria aquelas situações de ruptura com essa ideia de progressão narrativa, com essa espécie de né, projeto, anti-teleologia, anti-caminhar para um fim determinado, que está em muitos desses filmes de vanguarda, mas também está num cineasta que se pautou muito por isso, que é o Buñuel. Então há um lado, Buñuel, no filme do Tonati, que é essa história de uma família que quer fazer um piquenique que nunca é realizado. Parece um pouco o charme discreto, a falta de charme desta pequena família tentando... vocês lembram a história do charme discreto? O que é curioso, eu não estou falando que há influência de, porque o charme discreto, inclusive, é posterior ao Bang Bang. Mas há, nessa espécie de retorno àquele binômio que é o elogio da comédia pastelão, o elogio da descontinuidade, da surpresa da comédia e o elogio, né, da ruptura com a convenção narrativa que já estava lá no surrealismo. Né? Não estou dizendo que o Bang Bang é um filme surrealista, nada disso. Mas estou dizendo que há esse traço em comum, né, dessa recusa da progressão. Quase como uma recusa de qualquer tipo de orgasmo no sentido convencional da situação orgasmática de qualquer narrativa que tem seu momento catártico e que tem seu momento de chegar a um clímax e chegar a um fim, enfim, a um certo objetivo. Há orgasmos no filme, é esse que você levantou, e é o digamos, a gente pode imaginar na cena do macaco, que é a cena de cama, né, que é estranha, né, que tem lá as suas características, né. Por que eu digo que é estranha? Porque, vejam bem, no processo pelo qual o Tonati está o tempo todo fazendo esse meta-cinema, trabalhando, embaralhando as convenções, embaralhando os clichês, embaralhando personagens já conhecidos, tirando lá do almoxarifado, né? Há um momento que eu acho muito característico deste filme, que é o rigor com que é construída a cena do banheiro. Porque era comum na época, e a gente já tinha visto ao longo dos anos 60, os cineastas mostrarem a câmera. No cinema, Godard fez muito isso, o cinema brasileiro também fez. Agora, o que é interessante no filme do Tonati é que há um banheiro onde existe um sujeito com a máscara de um macaco, uma figura estranha que toma leite de magnésio, né, que pode ser visto como origem da famosa cena em que ele vai cagar no mato.
Ou seja, né? É curioso isso, porque a gente fica o tempo todo se perguntando, será que essa personagem é uma personagem que continua, apesar do ator Pereio ter continuidade ao longo das cenas, quem é que diz que é a mesma personagem? Cabe falar em personagem? É personagem? Ou são situações cuja descontinuidade nos desautoriza? Então a gente tenta ver que ele dá alguns lances que marcam uma certa continuidade, como o fato dele, sem a máscara, voltar a cantar a mesma valsinha várias vezes. Eu sonhei que tu estavas tão linda, numa peça de raio e esplendor. Seu vestido de pai me lembra ainda, era brancura. Há algumas referências que poderiam dar a ideia de continuidade, de alguma coisa que tem a ver com a anterior e que tem até uma espécie de cronologia do antes e depois. Mas as coisas não são lá muito nítidas nesta direção. Mas aquela cena tem um dado interessante que é o seguinte: tem o macaco, tem o espelho e tem a câmera. E onde é que está a equipe? Ou seja, tem a máquina, tem o ambiente, tem o espelho e tem o macaco. Ou seja, é um momento de cinema em que, se a gente quiser, simbolicamente está ausente a figura humana. Está ausente, não é, a ideia de que tem lá uma câmera que está... A câmera está sem ninguém atrás, certo? Não tem equipe. Você não vê o fotógrafo, você não vê o diretor, você não vê... A equipe você vê em outra situação, mas naquele momento você não vê a equipe. Então é uma situação curiosa, porque é um banheiro que é confinado, não é? Ao mesmo tempo nos dá esse senso de estranhamento, não é? De essa valsinha cantada por essa figura grotesca que olha diretamente para a câmera reflete no óculos, né? Ele de óculos fazendo a barba, ou seja, há essa interpenetração do lado não humano com o lado humano para os dois lados. O não humano visto como o animal, o macaco, e a máquina, né? O cinema, né? O equipamento. E em seguida ele sai e vai ter a relação com a moça, não é? Que enfim, nos permite também, a gente pode viajar nas associações. Eu viajo em duas direções. Numa na do King Kong, porque, de certa maneira, a Jura Otero, né, que ela está lá esperando com um ar um pouco resignado, como aquele quadrinho que a isola em Íris, ela está assim, mas ela é absolutamente passiva, né? Ela, ao longo de toda aquela sequência do quarto. E por outro lado também tem outra coisa pela qual essa coisa do macaco pode permitir viagens e associações, é o fato de que a máscara usada, e a gente não precisa ter esse dado, o Tonati me deu esse dado uma vez, mas vamos esquecer que ele me disse que foi realmente uma máscara que ele trouxe dos Estados Unidos e que foi uma das máscaras usadas no filme O Planeta dos Macacos. Não foi? Independente de saber, a gente percebe que é a mesma máscara. Poderia ter sido comprada numa loja aqui, qualquer em São Paulo, de alguém que fez uma máscara parecida. Mas o que é interessante é que a referência ao Planeta dos Macacos, que é um filme que tinha feito muito sucesso no Brasil logo antes, portanto, quando o Bang Bang foi feito e foi exibido dentro das condições de exibição já problemáticas, a referência ao Planeta dos Macacos era direta. E o que é o Planeta dos Macacos? Né? O Planeta dos Macacos é um filme de ficção científica hollywoodiano, dentro dos padrões de grande espetáculo, com Charlton Heston, né? E no qual se repete o tema do apocalipse, né? Da guerra mundial e da destruição da civilização e do planeta Terra, né? Sendo ocupado por aqueles que herdaram o planeta depois da grande hecatombe da guerra atômica, né? E temos lá os macacos dominando o pedaço. Então é muito interessante que outro tema que é muito comum nesses filmes desse período, que é o apocalipse, o fim de mundo, que está lá no Jardim de Guerra do Neville, que está a questão da tecnologia e a questão da viagem à Lua, que está no Anjo Nasceu, essa presença desses elementos da Guerra Fria, tudo aquilo que marcava, né, essa paranoia que, enfim, que de um lado era a ditadura local e por outro também era um quadro internacional que gerava um certo imaginário de destruição, não é? Ele está evocado também no filme. Está evocado e isso vai repercutir em vários momentos, até inclusive na figura do desastre de automóvel.
que aliás é o único ponto, né, onde o filme tem efetivamente um objetivo determinado. Porque de tudo o que nós vemos, se há alguma coisa, né, que é posta em ação e chega um momento em que ela é destruída e chega ao fim, é o carro. O carro é o elemento que é fundamental. O carro é o grande fetiche, né, do cinema da época, que foi muito comentado enquanto fetiche pelo Godard, por exemplo, desde o Pierrot le Fou até o Weekend, que é um filme quase contemporâneo do Bang Bang, onde a questão do desastre automóvel era muito presente. E aqui a questão do desastre está presente também, né? E está presente numa imagem extremamente composta, né? Que poderia ser o final. Se ele quisesse terminar de uma maneira mais monumentalizante, quisesse fazer um grande plano final, que não é o objetivo do filme, né? Ali está uma situação dentro de todas as imagens do filme, uma imagem que poderia oferecer, né, um final de grande espetáculo, digamos assim, de grande beleza, né, aquela imagem do carro pegando fogo à esquerda, aquela curva da estrada, aquela perspectiva incrível da topografia de Minas Gerais, que é muito bem explorada ao longo do filme inteiro. É extraordinária a maneira como essa topografia se faz presente no cinema. Eu nunca vi essa topografia filmada desse jeito, com esta capacidade de relacionar com certos climas, inclusive aquele clima do avanço do Jeep, a música, né? A relação entre imagem e som é muito bem trabalhada ao longo do filme nesse jogo. Então há realmente uma quantidade bastante significativa de jogos, eu diria, que estão nessa esfera do metacinema, né? Um filme que está sabendo, que está se constituindo diante do espectador e está revelando, né, a sua própria forma de constituição. Nesse sentido, o que interessa nesse filme é o processo, e não o produto. O que interessa são determinados momentos, e não a ideia de que nós vamos atingir um fim. Né? Então, esta ênfase ao processo, né, e não ao produto, né, ela propõe ao espectador um outro tipo de diálogo. Né? E nesse sentido é interessante pensar que em todas as desconversas, porque não tem conversa nenhuma no filme, você vai parar, tudo é na faixa daquilo que o filme francês que está hoje em cartaz trabalha, que é a ideia do código desconhecido, né? A ideia do desentendimento, a ideia do não encontro. A ideia de falas que estão em frequências distintas ou em códigos distintos, né? E ao mesmo tempo, né, assim como a ruptura da convenção e de uma certa ideia de um belo cinema espetacular é acompanhada de uma outra noção de competência e de beleza e de rigor, porque é um filme muito rigoroso do ponto de vista estético, né? A ideia da desconversa, do desentendimento e da solidão, né, ela é ao mesmo tempo trabalhada na própria chave de relação entre o filme e o espectador. Que nós somos levados a repor a nossa relação com o filme a cada momento. Né? É um filme que desde o início propõe ao espectador uma conversa, que tem que ser feita em outras bases, que não seja, né, aquela forma já convencional, estratificada e ossificada, digamos assim, do cinema de mercado. Então, há esse processo pelo qual, né, a ideia de processo, a ideia de conversa, né, vem à tona, né, de uma maneira ao mesmo tempo, significar humor, comédia, mas ao mesmo tempo tem um lado de desconforto. Tem um lado de desconforto. Claro que numa plateia como esta, né, nós aqui já estamos, né, no momento que sentamos para assistir Bang Bang, com uma certa predisposição a um determinado tipo de experiência. Agora, é óbvio que uma plateia habituada ao cinema convencional de mercado, né, tenderá a se relacionar de maneira problemática. E é esta questão que está em pauta. Redefinir os termos da conversa, que é um pouco aquilo da conversa entre os dois. Vamos redefinir, vamos recomeçar. Oi. Oi, tá bom? Por que você falou tá bom? Eu só falei oi. Porque
que não é assim que se fala? Vamos começar tudo de novo, tá bom? Oi. Oi. O filme é isso, é um eterno recomeço. A cada situação nova é um recomeço, é redefinir os termos e como serão mobilizados os recursos de imagem, de som, os atores, etc., para que isto seja possível. Quem tem vindo aqui na mostra, ou quem já viu os filmes desse período, já percebeu o quanto mudou muito, através desses filmes, a relação entre o ator, a câmera, o diretor e a situação que está sendo posta em cena. A gente vê que se dá aos atores muito mais liberdade para improvisar, para soltar, enfim, determinadas disposições que lhes são próprias, quer dizer, cada ator tem que a cada momento inventar, né, a partir dos seus próprios recursos, um determinado tipo de comportamento, né? E isso, nos momentos em que é feliz, porque nem sempre o é, eu acho que a grande qualidade para mim do Bang Bang é que o Bang Bang é feliz nas proposições que faz, né? E a gente vê que em alguns casos há uma direção interessante na qual o filme vai, mas o processo de trabalho e a própria execução daquilo deixa a gente um pouco com o sentimento que está aquém do que poderia. Aqui no caso não, aqui eu acho que há uma felicidade enorme na composição desse tipo de experiência, né? E vejam bem, talvez eu possa estar errado, mas eu não me lembro, né? E eu vi o Pereio nos Fuzis, eu vi o Pereio no Terra em Transe, né? A gente viu o Pereio em outros filmes, eu não me lembro de ter visto o Pereio ser este Pereio que a gente vê neste filme, e não só neste, porque depois daqui é uma matriz Pereio que se instala. Não, Pereio depois daqui é impressionante, porque vocês estão vendo esse filme, né, depois de 30 anos, e já viram o Pereio ao longo desses 30 anos. Agora, se a gente pega o que acontece com o Pereio nesse filme, e o que vai ser depois, né, o extraordinário trabalho que o Pereio vai fazer como ator em uma penca de filmes, né, Iracema, esse lado de figura de provocação, esse lado de figura que incorpora a câmera no jogo, que tem noção do momento, que sabe, né, trabalhar a situação, sendo ao mesmo tempo a personagem, mas ao mesmo tempo sendo ele, Pereio, quer dizer, essa presença muito peculiar, que é semi-ficcional, semi-documentária, quer dizer, essa presença de estar ali e não estar ao mesmo tempo, aquela situação do elevador que ele olha para todos nós e fala, eu não tenho nada a ver com isso. Eu não tenho nada a ver com isso. Quer dizer, é realmente assim a síntese, né? Eu não tenho nada a ver com isso. Eu estou aqui, mas não estou. Eu sou, eu não estou. Eu sou, não sou aqui. Quer dizer, essa presença do ator diante da câmera com este teor, né, de ambiguidade e de saber trabalhar com o jogo da representação, né, sendo ao mesmo tempo alguém que cita a personagem, alguém que sai e entra na personagem, tudo isso, né? Há um processo que depois, né, acabou sendo incorporado por ele em muitos outros filmes. Mesmo filmes mais convencionais, o Pereio continua assim. Em alguns filmes muito convencionais, são os momentos Pereio que salvam, né? Não vou citar os filmes para não ficar... O Pereio salvou muita coisa. Agora, o que é interessante é que não é só ele, os outros também, né? O grupo que eu chamei, a família, os Três Patetas, os Três Gangsters, né? E nisso tudo tem um elemento contrastante, né, que é a figura da dançarina. A figura da dançarina é extraordinária no sentido de que é o corpo soberano. Não é à toa que está lá onde está. O Tonati colocou a câmera de uma forma extraordinária, porque o limite inferior do quadro coincide com o próprio solo, ela pisa no quadro, né? Ela está como que acima da cidade, né? E há um momento de performance em que há um profundo, né, respeito por parte de câmera que centraliza a figura da dançarina o tempo todo, lhe dá o tempo, lhe dá a condição de definir o que é o acontecimento que será posto, né, para o nosso olhar. Quer dizer, e é um corpo que tem domínio completo do espaço, é o contrário dos Trapalhões que estão nas outras sequências, é o contrário dos Três Gangsters. Ali não há desajeito, ali não há uma distância entre a pretensão, né, da seriedade, dos bandidos perigosos, aquela toda, e a performance precária. Porque essa distância entre pretensão e performance
é uma estratégia usada em muitos filmes para estabelecer, não é, a questão da paródia, para estabelecer uma crítica em relação ao que está em pauta na ação das personagens. E se há um momento de integridade absoluta no filme, é esse momento da dançarina. E esse momento da dançarina ele é curioso porque ele, ao mesmo tempo, nos traz de volta outra questão relacionada com o próprio história do cinema, né? Que é como o filme se faz de justaposições e como o filme se faz de momentos que adquirem uma certa independência. Ele não é um filme narrativo dramático que tem a ideia de progressão, não é? A gente vai estar diante de situações que podem ser associadas à ideia de atração, como no início do século. Então a gente tem, assim como a gente tem uma determinada sequência que a gente vai acompanhar uma certa comédia, ali naquele momento o que está em pauta ali é esse corpo que tem o domínio absoluto do ritmo, do espaço, não é? E não é uma dançarina que fica lá como elemento secundário de uma história policial, desses filmes de gangster todos, em que sempre existe de repente um cabaré, alguma coisa, uma personagem já clichê, onde ela fica assim ali no canto, como que dando uma pitada de erotismo para uma narrativa que vai para outros caminhos. Aqui não, aqui ela adquire centralidade, né? E com isso ela se afirma numa outra relação entre câmera e corpo, né? E que tem um contraste bastante nítido com o resto, onde na verdade, se existe uma afirmação de competência, de soberania, está muito mais do lado da câmera do que do lado das personagens, dos atores, com exceção, acredito, do Pereio, porque o Pereio é o cúmplice, né? O Pereio é que estabelece o dueto, né, que vai conduzindo o jogo. Eu acho que são os elementos que eu queria trazer, né, encerrando um pouco mais para uma questão temática, que é o fato de que nós temos uma personagem absolutamente pautada pela solidão. O Pereio, neste filme, ele tem um papel que lembra o papel de outras figuras do cinema dessa época, mas em geral a gente tem trupes, né? Como o filme Caveira My Friend, os filmes em que a gente tem, em geral, as personagens compõem, né, um grupo que vai se pautar por uma certa reverência, vai ter uma série de práticas anticonvencionais. E aqui não tem a figura do grupo, né? Aqui a gente tem uma figura de uma solidão radical, neste errante que não tem objetivo, não tem uma definição clara de projeto nenhum. É alguém com quem a gente encontra e depois o que a gente tem como proposta final é, enfim, essa ironia dirigida para nós como espectadores, porque ele começa a cantar a valsinha exatamente na hora, eu tive um sonho e acordei, quase como se fosse, olha, se o filme, se o cinema tem essa espécie de dimensão onírica, quer dizer, agora, bom, vamos chegar ao momento de dar um ponto final a isso, né? Eu sonhei que tu estavas tão linda, numa festa de raro esplendor, seu vestido de baile lembra ainda. E ele termina o seu jogo com essa irônica repetição da valsinha, aí olhando bem para nós, e aí vem a trilha sonora e ocupa o quadro todo. Ao te contemplar, eu tenho que compreender que a vida é bem pequena para tanto amor. Essa ocupação da trilha sonora, ela é curiosa porque ela também tem um lado que a mim estranha, porque ela tende a mecanizar o riso, porque primeiro é uma gravação, o riso final é uma gravação, né?
é um riso mecânico, né? E ao mesmo tempo, esse lado mecânico do riso, ele se acentua quando a gente é colocado diante da trilha sonora do filme. Você sabe, aquela trilha sonora que corre ao lado dos fotogramas que compõem a imagem, né? E que é feita por pontinhos óticos, porque a trilha sonora do cinema é um mecanismo de codificação do som através de uma banda ótica, né? Essa banda ótica que é observada nela, assim, isoladamente, ela adquire um certo lado mecânico de estranhamento e ela vem para o centro. Então tem a risada gravada e esse ótico fazendo essa espécie de dança que é mecânica, né? E que acho que reverbera um pouco aqueles elementos que eu falei para vocês, da questão do macaco, da questão da câmera, essa espécie de estranhamento que o filme também pode provocar se a gente tentar explorar esse processo pelo qual, né, o riso, né, tal como, bom, enfim, não vou viajar muito aqui não, o riso e a ideia do mecanismo, né, se identificam tal como no Bergson, né, a questão do riso e a questão da mecanização como motivo de um processo cômico, né. Enfim, eu acho que tem 100% de racionalidade e 100% de improvisação. Dá para entender essa situação. Essa improvisação ocorre na hora de rodar mesmo. Quer dizer, vamos dizer, começa a noite anterior, quando você não consegue dormir e você está com um negócio extremamente formal num papel que não corresponde exatamente ao que você está conseguindo botar, vamos dizer assim, na câmera naquele dia que você filmou antes. Como é que você vai emendar essa história? Então, a minha memória é assim, que eu trabalhei meses, e posso te falar que até diante da máquina, a folha branca, assim, às vezes você chega a chorar de desespero pela impotência, às vezes até de conseguir enxergar ou visualizar e para depois transformar. Mas isso obriga. Eu tive um roteiro, fiz um roteirão que era desse tamanho, era bem todo sequenciado, tinha uma história, tinha... Agora, vocês trazem dados que são fantásticos, porque com essa idade, com 20, nem me lembro, 24, 25, sei lá, que eu tinha, a gente não é tão consciente assim. O que existe é mais essa energia que a gente carrega, uma clareza da dor, dessa solidão que ele expressa que de fato tem no filme. Quando você fala da família é interessante também, porque tem esse lado, mas nunca foi tão consciente para mim. O que a menina, eu não sei, aqui na frente falou dessa história dos personagens, mas sem esse lado tão interior assim, isso foi intencionalmente foram intencionalmente esvaziados ao máximo de qualquer coisa que pudesse ter um significado muito óbvio para permitir exatamente projeções, como ele estava mencionando o tempo inteiro. Vamos dizer assim, que até a noite, até rodar o plano, dizer vamos filmar, até amanhã que a gente foi filmar, o filme tinha uma imagem na minha cabeça, mas na hora de fato de realizá-lo, surge uma outra história. Quer dizer, quando você dá o clique na câmera, o mundo acontece, vamos dizer assim. Então, nesse ponto, os atores, o Pereira, eu devo esse filme ao Pereira, devo esse filme ao Abrão, devo esse filme ao Ezequias, pelo improviso que eles me deram. Mas esse improviso não foi assim, aconteceu. Esse improviso vinha de uma convivência que a gente teve junto, dessa liberdade que a gente estava falando, de dias, entendeu? Assim, a gente não era diferente filmando ou não filmando. O nosso universo, pelo menos naqueles dias, aqueles personagens todos, a gente estava vivendo praticamente aquilo no dia a dia em Belo Horizonte, né? Para dizer um pouco E uma associação que, na verdade, eu senti assim, que eu acho que eu deveria colocar, é que essa trilogia, esses três bandidos, na verdade também são um pouco simbólicos do poder da época. Seja ela, se a gente quiser ser simbólico de fato com os militares, a trilogia militar que ele chegou a mencionar no período, essa coisa, e desse poder que vem lá, que está guardado num lugar que, na verdade, ali eu queria uma outra situação, mas o ferro velho foi um bom símbolo Então eles têm esse lado um pouquinho da representação do poder cego, do poder que atira, do poder que tanto faz o que está na frente, vai passando por cima, e do poder também que se distrata, que se autodestrói. E se tem um lado,
não sei, alguém que está falando do espelho, alguma coisa assim por que o macaco o macaco é exatamente a história do planeta dos macacos. Não tinha essa lógica, essa associação, mas ele é um animal, uma besta, entendeu? E o homem também carrega essa besta, quer dizer, esse poder também está no personagem central. E no fundo, todos eles são a mesma história. Não sei se isso faz sentido para vocês, mas para mim, na época, cada um deles continha os outros. Por isso que um é a mãe de todos. Só que cada um expressa uma parte dessa história, narra simbolicamente uma situação, de maneira que de fato não seja possível manter uma lógica. Você é obrigado a projetar um sentido para que aquela história continue. Então o vazio do personagem, na verdade, ele é tudo aquilo que você não põe no personagem, que você não conseguiu projetar nele. Se você fica neutro diante de um símbolo, está faltando alguma coisa que não está na ausência de sentido do símbolo, mas na ausência da tua capacidade de projetar em cima do símbolo. Também não vou mais longe do que isso, mas eu sei que